Agora pare e preste muita atenção, que o assunto é importante para você. Vamos falar sobre o seu coração de um modo diferente, sem temer. Aproveite para entender o que verá daqui pra frente. Já que essa é uma peça um pouquinho diferente. Pois vão falar de amor, aventura ou traição. Esta é uma peça que explica a hipertensão. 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 Você sabe qual é a sua pressão? No Brasil existem cerca de 30 milhões de pessoas com hipertensão. Infelizmente, a metade delas, ou seja, 15 milhões, nem desconfia que é hipertensa. A hipertensão é uma doença silenciosa. Você pode ser hipertenso e nem saber. E esse é um problema sério. Me diga, você é hipertenso, hein? O Brasil é. Hipertensão arterial, ou pressão alta, é quando a pressão que o sangue faz na parede das artérias é muito forte, ficando acima dos limites normais. O sangue circula pelo corpo humano graças ao efeito impulsor do coração, que atua como uma bomba. Quando se contrai, expulsando o sangue, a pressão arterial aumenta. Esse movimento chama-se sístole. Quando o coração se dilata, enchendo-se de sangue, a pressão diminui. Esse movimento chama-se diástole. De maneira geral, a pressão arterial recomendada pelos médicos é de 12 por 8. Existem fatores que aumentam a chance de você desenvolver hipertensão. A hereditariedade mostra que pais hipertensos tendem a ter filhos hipertensos. Pessoas da raça negra também apresentam maior tendência à hipertensão, bem como as mais idosas. Além disso, o estresse. E também a obesidade, normalmente depois de muitos anos de alimentação inadequada. E claro, o diabetes, são todos fatores de risco importantes para o aparecimento de doenças cardiovasculares. Tá bonito, hein, Brasil? E ainda existe um fator que merece atenção especial. É o colesterol. Mesmo que você seja só um pouco acima dos níveis recomendados, o colesterol representa um grande aumento dos riscos de complicações cardiovasculares, principalmente em pacientes hipertensos. Por exemplo, Brasílio, você sabe me dizer como anda o seu colesterol? Não sabe. No Brasil, por exemplo, 40% dos pacientes hipertensos também têm colesterol elevado, o que representa 12 milhões de pessoas. A coexistência de vários fatores de risco é denominada na medicina atual risco cardiovascular global. Isso quer dizer que, quanto maior o número de fatores de risco que uma pessoa apresenta, maior será a chance dela ter problemas cardiovasculares. Por isso, o controle de cada um dos fatores é fundamental para a sua saúde. Embora algumas pessoas com hipertensão possam sentir dores de cabeça ou tontura, a grande maioria não apresenta sintoma nenhum. E olha, isso é muito perigoso, porque como você não sente nada, pode ficar muitos anos com a doença e sofrer as complicações sem nem saber que é hipertenso. Por isso você deve ficar atento. São muito sérias as consequências da hipertensão. Você pode sofrer danos graves nos rins, ou lesões nas artérias, aumento da massa muscular do coração, arritmia e até infarto. Além de diminuição da visão, o derrame cerebral, já pensou? Enfim,
Esses são alguns dos problemas gerados pela doença. Mas não precisa se assustar. A hipertensão tem tratamento. Primeiro, para saber se você é hipertenso, vá ao médico e verifique a sua pressão arterial. Se você é hipertenso, reeduque-se quanto aos seus hábitos alimentares. Evite o excesso de sal, alimentos ricos em gordura animal, frituras, frios, maionese, enlatados e bebidas alcoólicas em demasia. Ao invés disso, procure comer alimentos saudáveis, como frutas, verduras frescas, peixes, carnes brancas e magras, sucos e cereais. Não fume e evite locais reservados para fumantes. O hábito de fumar é altamente prejudicial ao organismo, por causar sérios problemas a todo o sistema cardiovascular. Adote um estilo de vida saudável. Faça exercícios regularmente com orientação médica. Aproveite o ar livre. Esses hábitos ajudam a combater o estresse e o excesso de peso, conservando o coração e as artérias em bom estado. Procure o seu médico e descubra a rotina ideal para você. Siga as orientações, do seu médico, e ouça bem, ouça o que ele diz. É pra tomar, remédio, remédio, não torçar o nariz. É pra tomar, remédio, não torçar o nariz. Aproveite cada momento cuidando do seu bem-estar, quando o assunto é saúde, não se pode vacilar. Siga as orientações do seu médico, e ouça bem, ouça o que ele diz. Ouça o que ele diz. É isso mesmo. Leve muito a sério as orientações do seu médico. Não interrompa o tratamento e não falte às consultas. Os médicos e todos os profissionais de saúde são pessoas comprometidas com o seu bem-estar. Você não deve nunca se automedicar. Não tome remédio sem a orientação do seu médico. Agora que você já sabe tudo sobre hipertensão, deixa eu te perguntar. Como está a sua pressão, hein? Não sei, não sei, não sei. Mas se você não sabe, quem é que vai saber? Mas se você não sabe, quem é que vai saber? Faça como o Brasil, cuide do seu bem-estar. Olha o sal, olha a gordura. Você pode vacilar. Consulte o médico, medindo a pressão, ele vai saber. Consulte o médico, ele então vai lhe dizer. Bum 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 b